falar muito para abrir para as pessoas fazerem as suas considerações. Quem é que... Boa tarde, meu nome é Rodrigo e eu sou estudante da graduação de licenciatura em matemática lá da Universidade de São Paulo. E a minha pergunta é a seguinte: como criar uma rede despatologizante se os professores, e professores que eu estou citando são de Fundamental 2 e Médio, que são os que eu tenho mais conhecimento, não têm na formação, e eles que passam o maior tempo com as crianças e com os adolescentes, eles não têm na formação técnicas pedagógicas suficientes para lidar com diferentes comportamentos dos alunos. E acabam sendo esses professores que indicam psicólogos, médicos, ou seja, outros profissionais para os pais. Então, esses profissionais acabam sendo a porta de entrada da medicalização dos adultos, das crianças. Mas, na formação deles, não tem nada que os previna de fazer isso. Então, como lidar com essa parte? Mais alguém? Buenas tardes. De Uruguay, Álvaro Díaz. ¿Cómo piensan ustedes que se puede revertir el efecto de las pantallas fluorescentes, sobre todo de la televisión, con su efecto patologizante? Si ustedes sacan números, yo los he sacado, incluso con estadísticas en mi país, un niño pasa en la escuela 5.000 horas al año. Hagan las cuentas. Frente al televisor pasa 11.000 horas, de las cuales un porcentaje, ahora no lo recuerdo con precisión, es exclusivamente propaganda. Propaganda incluso destinada a los niños. Muchas de ellas, no solamente induciendo patologización en el sentido de la mitología de la enfermedad, sino patología biológica en el sentido de productos tóxicos y consumo exagerado de calorías. ¿Cómo piensan ustedes que se puede, de alguna manera, revertir este efecto? Começo só, tem mais três pessoas que foram localizadas para dizer, mas eu queria pedir desculpas, porque eu tenho que estar em sala de aula às 7h30 em São Paulo, por isso que eu tenho que sair correndo, perdão. Mas eu prezo dar aula, né? Então eu vou. Então, queria apontar dois aspectos em relação a isso que trouxeram aqui. O primeiro, eu queria sugerir a leitura de um sociólogo da educação chamado José Mário Pires Azanha. Falecido há alguns anos, José Mário Pires Azanha, com Z. Não é Azanha do blog, é Azanha. Certo? Porque ele dizia o seguinte: a tecnologia vem da tecnologia, não vem da discussão teórica. Ou seja, formas de lidar em sala de aula, em outros contextos educacionais, que possam ser transformadoras, vêm da nossa prática. Não vem da leitura teórica. A leitura teórica nos possibilita pensar sobre a prática, mas ela não nos oferta novas tecnologias. As novas tecnologias, os novos jeitos de fazer, vêm da experiência. E essa experiência é necessária. Experiência refletida, com base na teoria, sem dúvida, mas precisamos experimentar para criar novas tecnologias. Ou seja, não é aqui sentado que a gente vai pensar um novo jeito para aplicar num outro contexto. Mas é aqui pensando sobre o que a gente faz e indo para a experiência, a gente pode construir nova tecnologia. Com isso, estou querendo dizer o seguinte: no processo de formação, a gente precisa quebrar a dicotomia entre
o momento de ler o texto e o momento de fazer o estágio. E o momento do estágio é só aquele depois que você leu 30 mil textos. E já os esqueceu, porque os leu de maneira instrumental muitas vezes. Na formação, a gente precisa criar contextos de atuação desde o início. E esse é um desafio para qualquer formação, né? De professores, de profissionais de saúde, do judiciário, de artistas. Talvez os artistas nos tenham a ensinar mais sobre isso. Inclusive, a sua formação traz mais o aspecto experiencial, né? Junto ao aspecto teórico. Então, finalizo aqui. Estou querendo dizer que os professores não têm, porque ninguém tem, essa reflexividade sobre o que fazer com uma criança com este comportamento ou aquele comportamento. Porque os professores, hoje, eu sou professora universitária, tem tantas outras pessoas aqui que fazem esse trabalho também de formação, não vão em sala de aula só explicando o que é este processo, garantir que novos fazeres aconteçam. É preciso que a gente possa também, em conjunto, criar esses outros fazeres. Ou seja, a gente precisa ir junto, colocar a mão na massa. E penso eu que isso significa que é necessário existir um movimento de mobilização de profissionais e de estudantes para repensar o projeto formativo. Porque o projeto formativo dicotomiza experiência e teoria, e o projeto formativo dicotomiza, né, a discussão teórica e, como é que eu vou falar para ser delicada? 2 segundos. Dicotomiza a formação teórica de uma concepção ideológica sobre quem são os usuários dos nossos serviços. A gente aprende só nas entrelinhas que as pessoas pobres não merecem a formação que a gente tem. Mas a gente aprende isso nas entrelinhas. Então, essa ruptura, que é o desvelamento dessa ideologia, precisa existir, senão a gente não avança na prática. Porque a questão não são só diferentes comportamentos, são os comportamentos das crianças pobres e negras que nos incomodam. Vai até o final da linha que você sempre encontra. É o comportamento da criança negra e pobre que incomoda. Então, é esse desvelamento ideológico que precisa existir. E aí peço desculpas, porque eu vou embora. Só uma pergunta, Álvaro. Quantas mil horas você mencionou? 5 mil. São, al año, 5 mil horas de escuela, 11 mil de televisão, de las cuales, de esas 11 mil, casi 20, 25% son propaganda dirigida a los niños, lo que significa que casi la mitad del tiempo que un niño está en la escuela recibe propaganda, sofisticadas formas de marketing que influencian dramáticamente su formación desde niño pequeño. No, yo tuve que pegar a calculadora para ver cuánto eso representaría en días. Assim. A información que me parece, então, uma criança que fica 5 mil horas na escola, 11 mil horas à frente da televisão, um tempo equivalente, sendo cuidado por profissionais da mídia, por publicitários, essa criança não tem contato com outras pessoas, contato de troca com outras pessoas. Qual é a pergunta que existe? Qual é a pergunta que existe sobre este tema? A pergunta que hago é: sí. ¿Cómo ven ustedes? Es con trampa, porque yo me parece que intuyo la respuesta. ¿Cómo piensan ustedes que se puede revertir este fenómeno, que se puede evitar este fenómeno, que se puede corregir? Porque de alguna manera es un efecto, entre comillas, tóxico. No les voy a nombrar acá, pero hay estudios que muestran cuanta más horas de televisión de un niño, más cifras de hipertensión arterial del niño. Cuantas más horas de televisión de un niño, más obesidad del niño. En nuestro país, en este momento, las cifras de obesidad infantil están entre un 6 y un 8%. No recuerdo ahora con precisión. Es más de 6 seguro y menos de 8, pero está por ahí. Es decir,
Ese número no era así hace 20 años atrás. ¿Quer falar? Eu penso que é um dos temas. Pode falar em português. Né? Vai entender em português? Portunhão? Sim. Eu creio que esse é um dos temas mais fundamentais para a infância hoje. É a questão da exposição à televisão. Você está tocando num ponto muito, muito crucial da vida da criança. É uma das minhas questões que eu mais tento abordar quando eu escrevo, quando eu falo com famílias, né? A toxicidade da televisão e mais agora, mais do que a televisão, assim, a televisão ela carrega todo o peso da publicidade infantil. A publicidade infantil é comprovadamente tóxica para a criança em diversos aspectos da vida infantil e isso vem sendo agravado, na verdade, também pela portabilidade das telas, né? Agora você tem televisão no telefone, no iPad, no computador, no carro, né? Você tem telas permanentes. Então, não é só a questão da publicidade, mas é a não interação dessa criança com o humano, não interação com os pais, porque os pais também estão entretidos, é não interação delas, assim, fiquei muito impressionado uma vez que eu vi uma publicidade de uma creche no Rio de Janeiro, uma creche de top, de linha, né? Das mais caras do Rio, aventando iPads no berçário como sendo o grande diferencial de luxo dessa creche, né? Quando a gente sabe que a criança desaprende, criança até 2 anos, ela deve ter 0 tempo de tela, né? Proposição da Academia Americana de Pediatria, que já é uma entidade conservadora, é que a criança até 2 anos tenha 0 tempo de qualquer tipo de tela, né? Porque a gente chegou num pau ponto de deformação, de influência do impacto da propaganda e da tecnologia, que para a gente aprender no iPad, no joguinho do iPad, o que é grande e pequeno, porque no grande é assim, o pequeno é assim, naquela telinha bidimensional, é melhor do que aprender grande e pequeno olhando para mim ou para a Lígia, que eu sou grande e a Lígia é pequena. Então, essa cadeira é grande, aquela cadeira é pequena. Assim, no tridimensional, é óbvio que a criança aprende muito mais. Na interação, a criança, a linguagem, o aprendizado da linguagem, o neurodesenvolvimento da linguagem, é através da interação com o outro, né? E a gente está acreditando que o iPad seja melhor do que... A televisão, ela comprovadamente retarda. Para tantas horas de televisão, você tem tantas palavras a menos em média. Enfim, tem estudos mostrando isso. Eu acredito que com a vida moderna, com a vida contemporânea, a tendência é que cada vez mais as crianças estejam expostas à televisão, porque elas ficam muito em casa, porque o ambiente externo é inseguro, porque os pais voltam tarde, porque no nosso país nós temos a vergonha de ter turnos escolares de 3 horas. Eu trabalhei muito em favelas no Rio de Janeiro, onde os turnos eram de 8 às 11, 11 às 3, 11 às 2 e 2 às 5. Não tinha turno de 4 horas, não, era 3. E a criança fica o resto do tempo vendo televisão em casa. É por isso que eu acho que esse é uma das minhas questões mais prementes da reconquista do espaço público externo. Porque a reconquista do espaço público externo para uma cidade humanizada, com praças, com espaços verdes, com recreação, com cultura na rua, num país tropical como o nosso, ela é uma espécie de antídoto do que a vida moderna tenta nos empurrar em termos de publicidade, televisão, aparelhos que são, na verdade, contraproducentes, que são, na verdade, cujo excesso está matando relações interpessoais, destruindo o nosso tempo, né? A gente está, por causa dos telefones, nós estamos confundindo tempo de trabalho, tempo de lazer, tempo de família. E, então, essa reconquista do espaço urbano externo é uma das formas mais importantes de reduzir essa exposição excessiva que o Álvaro está trazendo. E em relação ao que você perguntou, só rapidamente,
Eu acho que a tua pergunta passa, a Lígia coloca isso muito bem, né, na exposição dela, como é importante a gente mostrar ao professor a importância do trabalho dele, não que ele tem que ocupar esse espaço de diagnóstico, e não só de diagnóstico, essa coisa de mandar a criança para a oficina, para ver se troca a peça, né, pensa que não está funcionando bem. As escolas têm uma pobreza estrutural muito grande, né, e se a gente... É uma das questões mais importantes do nosso país, essa reforma da educação, o investimento em educação, não só para que os professores sejam capacitados, mas para que a escola seja reinvestida da sua autoridade, reinvestida da sua importância social, que seja um espaço onde a criança seja efetivamente educada, né? Onde o professor tenha um espaço de prestígio importante. A gente, isso começa por uma discussão que eu acho que vai acontecer, independente do candidato, que é uma discussão que está na crista da onda, pela discussão, por exemplo, do currículo escolar que nós temos. O currículo escolar até a quarta série, ele é aceitável. Currículo escolar de Fundamental 2, especialmente de ensino médio, nesse país, é um desastre. Você querer que um garoto de 14 anos se interesse pela diferença entre os orifícios anais dos helmintos e dos platelmintos, que é o que é oferecido para ele no ensino médio, por equações que ele nunca mais vai ver na vida dele, não tem menor contato com a realidade, que a escola compita isso com um quadro negro e uma mulher com um giz na mão, com o que tem lá fora, é óbvio que não há hiper, não há TDAH que suporte uma coisa dessa, né? Então, a discussão do currículo é importante, o investimento na escola, o investimento dos professores, do prestígio, da autoridade, e eu acho que, infelizmente, se não houver uma reforma mais ampla, um investimento mais amplo, esse problema vai continuar. Nós vamos fazer mais uma rodada. Só uma coisinha, eu queria, só a nível pessoal, eu fiz uma observação ali durante a minha apresentação, brincalhona, assim, no entusiasmo da informalidade, da brincadeira. Eu queria pedir desculpa, eu fiz uma referência a um jornalista, uma referência pessoal, ofensiva. Me arrependi, quero pedir desculpas à plateia, aos organizadores por ter feito isso. E uma pessoa que não está presente aqui, é uma coisa inadequada, e eu queria pedir desculpa publicamente por isso. Escuta. Não merece. Escuta, debo disculparme porque tengo un cero de más. Estuvimos ahora haciendo números y hay un cero de más. Que hay un cero de más. Son 1.200 horas de televisión y deben ser 900 horas de escuela. Perdón. Sí, sí. Lo dije muy seguro, pero acá la compañera me dice, pero no dan las horas, y tiene razón. Ou mais, né? Agora com a nova política uruguaia, os dias estão muito longos. Não, é que o promedio, mais ou menos, são 3 horas, 3 horas e meia de televisão, habitualmente por dia, e aumentam nos fins de semana. Tá certo. Acá deve ser igual, devem ter esses números. Então, a gente tem aqui, tem mais duas pessoas. A gente faz mais uma roda de perguntas e depois eles respondem no pacote. Então, dois comentários, depois uma pergunta para o Nelson. Dos comentários, pena é que a Bianca saiu, mas eu não concordo que sejam só as crianças negras e pobres que incomodem. Das estatísticas que nós temos, em todas as classes sociais, existe uma intolerância para a infância e adolescência, independente de classe social, de raça, ou de credo, ou de qualquer coisa assim. Quando se fala também em candidatos que, eu não vou falar de política, só uma, a maioridade penal é cláusula pétrea. Qualquer candidato que fale em diminuição de maioridade penal ou é um total ignorante ou está só fazendo demagogia para ganhar votos, porque só se pode mudar a maioridade penal mudando a Constituição brasileira. Então, qualquer candidato que fale isso, ou é um ignorante total, ou, na verdade, eles não têm como não saber disso, eles usam para sensibilizar, é o que dá voto. Não, é cláusula pétrea, tem que mudar a Constituição brasileira. Então, isso, a minha convivência com a parte legal, me traz alguns conhecimentos, né? E aí,
Eu adorei a fala de todos vocês. Adorei o seu blog, né? Adorei. Acho que assim, esse espaço para pessoas falarem das suas dificuldades é fantástico. Me parece assim, que aquilo que você diz do monitoramento seria interessante, porque às vezes você pode ter infiltrado pessoas que têm ideias meio perigosas aí, né? Mas... Oi? Oi. Só um pouquinho. A moderação, eu acho que ela é importante. Porque às vezes você pode ter pessoas, e se você tem a fama, você tem... Tem um mosquito aqui me incomodando aqui. Se você tem a fama, se você tem a ideia de ter um saber, e isso que a população procura, um grande outro que me diga o que fazer, né? Às vezes coisas que não são adequadas podem aparecer ali como adequadas, né? Sim. Em forma de... queremos saber a opinião das mães. Um site belíssimo, preenche esse questionário. Não tem nenhuma menção a Nestlé. Se você, aí aquela URL gigantesca, se você olhar lá no final está escrito... Sim. Survey, Nestlé, não sei o que. São as mensagens subliminares, que mais ainda essas que você fala, nós temos as subliminares, né? Como a galinha pintadinha, que tem os olhos grandes, que, ou aquela porquinha, como é o nome? A Peppa, que dá risada o tempo inteiro. Então, são coisas do mal, né? Como você diz, do mal, que são feitas para seduzir essa população infantil. Então, acho que a gente podia, como pediatra, ter esse olhar, né? No seu blog, ter esse olhar para não só a TV, mas os jogos infantis e tudo mais. Existe uma comissão nacional que faz a censura dos jogos de computadores. Não são pediatras, a sociedade de pediatria não está lá, a psicologia não está lá, e o índice de violência ou dessas induções subliminares não é visto. Então, é uma censura, pelo mesmo departamento de censura que censura novelas, então imagine que departamento é esse, né? Que permite as novelas que nós temos, com as cenas que nós temos às 8 horas da noite, e fazem essa, e acho que precisa de um movimento nosso, né? E também na formação dos professores, na formação do currículo. Eu falo muito para professores, e o que eu vejo é que não são só os pais que não sabem o que é um desenvolvimento de uma criança. Os professores também não, de um psiquismo infantil. Né? Educadores, pessoas de instituições que interpretam coisas... Eu recebi ontem uma denúncia de abuso sexual de um menininho de 5 anos que abaixou a calcinha da menininha de 5 anos na escola. Né? E a escola levou adiante, foi para a delegacia com o menino. Né? Então, Nelson, eu queria fazer então, parabéns. Qual é o trabalho feito com os pais? Porque o que eu vejo... Né? Eu vejo crianças, muitas vezes nós pedimos abrigamento pelo diagnóstico. Tentamos acompanhar alguns pais. Mas recebemos crianças de 5, 10 anos de abrigamento. Existe uma lei que tem que, em 2 anos, você tem que dar um jeito naquela criança. E, às vezes, eu vejo absurdo de uma criança que fica sem nenhum tratamento numa instituição. Casa, comida, roupa lavada, tá bom, né? Ela tem que produzir na escola, porque, afinal, ela tem casa, comida e roupa lavada, ela tem que dar a sua contribuição. Não se vê se ela aprendeu ou não antes, ela tem que estar lá na série adequada à idade. E aí, de repente, depois de 2 anos, se acha uma avó, uma tia, um parente lá de Manaus, e essa criança é encaminhada para essa família. E, claro, não dá certo, né? Muitas crianças são devolvidas para o abrigo. Que sorte quando devolvem, porque muitos entram em outro ciclo de maltrato. Então, eu queria saber de você como é feito esse trabalho, porque eu não tenho visto sucesso nisso. Então, como é que vocês se baseiam nisso? Oi, obrigada pela fala. Eu gostaria de perguntar para vocês todos, eu vejo que aparece na fala de vocês em vários momentos a questão de como os pais acabam ficando de lado da criação dos filhos. Então, assim, a escola tem o saber,
de dizer que o filho tem um diagnóstico. O médico sabe que o filho tem TDAH. A pulga atrás da orelha que fica nos pais. E como fazer um trabalho de empoderar esses pais da responsabilidade dos seus filhos e de como eles sabem mais do que ninguém, porque mesmo que eles convivam pouco, eles convivem com certeza mais do que o médico, por exemplo, mais que a diretora da escola, a coordenadora, talvez nem tanto quanto o professor, mas aí também tem a questão do professor não estar preparado. Então, como empoderar esses pais do que acontece com os filhos deles e eles estarem relacionados e não eles serem colocados numa posição em que todo mundo tem mais saber sobre os filhos deles do que eles. É isso. Boa tarde, eu sou a Tatiana e a minha pergunta para a mesa é que ofertas então a gente pode fazer para essa infância, né? Se os pais estão sendo desempoderados, se a escola precisa ser revista, se essas crianças não precisam ficar no serviço de saúde mental, onde essas crianças devem estar? Em que tipo de propostas as crianças devem estar inseridas, né? Qual que é o avanço que a gente pode propor enquanto sociedade, frente a essas críticas que a gente faz para esse sistema que olha para essas crianças desse jeito, que tem os pais que trabalham o dia inteiro, que tem a televisão, que tem a escola que é inadequada, com a professora lá com 40, 50 alunos na sala, né? O que a gente pode propor enquanto modelo de sociedade? Pensei três questões aqui para dizer. Eu ainda queria falar da questão da TV. Se eu penso essa questão particularizada no acolhimento institucional, pior. E aqui tem um problema sério de normativa. Do ponto de vista da política orçamentária, se prevê para o acolhimento, se indica a equipe mínima para trabalhar com aquelas crianças. Para cada 20, um psicólogo, um assistente social, um coordenador, e a cada 10 crianças, um educador. Esse mínimo não é suficiente porque ele não combina com o processo da assistência social de alta vulnerabilidade. Como é que eu tenho um cuidado de alta vulnerabilidade com uma equipe reduzida? Então a televisão, o que significa que o educador ganha pouco, não tem qualificação, nem imagina isso que acaba de dizer todo um processo. Então, essa questão da imagem da televisão, para além de tudo que os colegas já disseram aqui, é algo que tem que ser pensado em questão de política e orçamento de investimento nesse profissional. E dentro do acolhimento, nós não temos nenhuma normativa de que o educador social tenha que ter uma formação superior, por exemplo. Isso é um grande problema. Um grande problema, porque nós estamos dizendo por aí que nós damos conta de trabalhar na UTI, mas nós não operamos com profissionais especializados. Então, é um problema muito, muito sério este aspecto. Eu queria fazer também um comentário anterior à pergunta, que é a questão da pesquisa da violência, que realmente ela pega todas as etnias da população. Mas se eu olho de novo o recorte do acolhimento institucional e a Mary Del Priore, por exemplo, ela vai apontar nas suas organizações que no início da roda, no Brasil, quem estava dentro eram crianças brancas, em função da questão moral. Depois da abolição da escravatura, é os negros que estão lá dentro. E está aí a Fiocruz, eu não sei dizer o número agora, sinceramente me preocupei com essa informação, mas a Fiocruz acaba de fazer uma pesquisa nacional e aponta esses números também, na especificidade do acolhimento. Porque aqui nós temos que ver que a abolição da escravatura, ela não pensou em três questões básicas para a população negra. Moradia, educação e saúde. Isso a gente está aí ainda rodando e a gente tem que olhar talvez de uma maneira. Só queria fazer esse comentário, não conheço a amplitude da pesquisa que você coloca, mas neste recorte esta é uma preocupação. Família é um problema sério. A primeira questão é a concepção. O que a entidade concebe como família?
Primeiro problema, primeiro nó. Né? Via de regra, e também estão nas pesquisas aí, as organizações, a maioria tem denominações religiosas. Então ela traz um conceito de família. Na hora do cotidiano dá um choque muito violento para essa questão. Naquele momento em que nós colocávamos ali, o que é que nós fazíamos? Trabalho com família, ou seja, ela se reunia em grupos com outros, fazia discussões de temas operativos da sua realidade, da sua economia, da sua vivência fora, da sua necessidade dentro destes aspectos. Contar um exemplo daquela situação. O que nós trabalhávamos com as famílias? Vocês não podem deixar os meninos aqui dentro, porque eles vão crescer e eles vão se apartar do relacionamento de vocês. Lá eles não têm sobremesa depois do almoço. Ele não vai ter aquela comida bonita, 5 refeições por dia. Ele vai se apartar. Você tem vinculação, aqui não é colégio interno. A longa permanência pode acontecer isso. Eu lembro que naquele caso, a primeira situação que nós vimos, onde a ideia da instituição era a pessoa rica, que levava, ou as adoções internacionais, e me chega deste conteúdo uma família cuja mãe, ela tinha uma questão psiquiátrica, ela vai, não vai, está uma discussão ampla, mas ele é uma política colocada dentro deste aspecto. Então, um exemplo também do que nós estamos fazendo. O grupo é importante, a conversa é importante, o reordenamento é importante. Esse dia eu chamei uma mãe, desacatando todas as regras, e as nossas regras são de convivência, não são proibitivas. Né? Então ela fotografava a filha e ia denunciar no Poder Judiciário. Eu chamei ela e falei, senhora, vem aqui, vamos para a delegacia, eu e a senhora agora, que eu vou fazer um boletim de ocorrência contra a senhora, que a senhora está fotografando o seu filho. Como assim? E meu filho, eu falei, nesse momento não é. A tua guarda está suspensa e a guarda é minha. E eu não deixo você tirar foto do seu filho, porque você está usando de outro jeito. Vamos voltar ao foco? Por que as crianças estão aqui? Na tua casa não aconteceu isso? É isso que nós queremos ajudar você. Gente, desta fala, da ação da equipe técnica, a mulher tomou banho direito. A casa dela está de uma outra forma, porque ela entendeu qual é o problema. E não a periferia dos problemas que se instalam. Outro grupo de crianças, uma mãe psiquiatra, mas assim, muito complexo, CAPSE cotidiano. Né? A família, um relacionamento muito bom com as crianças, mas vivendo o problema. E o pai ausente. O fórum, com uma indicativa de destituição para adoção. Facílimo, branquinho, lindinho, de olho azul, que você não tem ideia. Fizemos a discussão de rede. E nós já conseguimos antecipadamente uma determinação judicial de que as crianças não serão adotadas. Ponto. Aí um grupo do CAPS, do CRES, que acabou de chegar, veio brigando. Não, vocês vão ver. Não, ninguém vai tirar as crianças, não. As crianças estão definidas em sentença judicial, caso vão para a família. Que processo nós estamos fazendo hoje? Juntamos o CAPS, CRAS, Conselho Tutelar, a Vara da Infância e Juventude. Fizemos uma reunião e na audiência que vai acontecer, a próxima semana, as audiências concentradas, nós vamos apresentar uma agenda e um cronograma de acompanhamento das crianças pelos organismos da cidade e pelo acolhimento institucional. É difícil fazer isso? Isso pode ter eficácia? Eu não sei. Mas é a rede que está sendo instalada e ela precisa funcionar dentro dessa perspectiva. Agora, para além de todas essas questões, o que nós entendemos fundamental é entender essa pessoa, ou seja, essa mãe, na maioria das vezes, esse pai, como pessoas de direito e que também, ao ser tirado seus filhos, também lhe foram por falta de conhecimento e que a gente tem que dar algumas ferramentas para que ele possa estar fazendo dessa forma. Isso se dá individualmente e no coletivo. Então, a experiência de outra família traçada ali, ela vai dando um aguente e uma sustentação dessa questão toda. Agora, é uma atividade muitíssimo difícil, não é? Não tenho tabulada o resultado dessa questão, porque crianças que nós já colocamos na família já voltaram e a gente tenta de novo. Aí tem outro problema, que é o modelo da instituição com o modelo da família, e a criança prefere o modelo institucional, porque chegou o bebê,
o seu afeto, o seu cuidado, a sua troca foi com a monitora, não foi com a mãe. Por mais que a monitora rodeziou na vida dessa criança, várias passaram, mas ela tem um afeto institucional. Então, é uma crise que eu acho, inclusive, e acho muito interessante a sua questão, que o Estatuto tem uma falha hoje identificada. A Lei 12.010 prevê que a gente faça o retorno para a família, para a família extensa ou adoção. Não há um direcionamento do que fazer com o adolescente que não teve nenhuma destas possibilidades colocadas. Existe sim, depois dos 20, dos 18 até 21, a República Jovem. Mas se você não preparar aqui, não adianta a República Jovem também. Então, tem algumas questões no modelo, e quando eu penso família, eu tenho o problema que a maior parte das crianças são essas. Hoje, das 80 crianças que eu tenho, sobre a minha responsabilidade de guarda institucional, 33 delas, com certeza, ficarão até os 18 anos. E aí, outra informação importante é a questão dos prazos, cada 2 anos. A lei diz o seguinte, aí é a obrigação do juiz. Então, a gente não pode se livrar do pai e da mãe. O que o juiz tem que fazer também? O juiz tem que olhar cada processo há 6 meses. Agora foi determinado as audiências concentradas. Ou seja, o que a lei delimita em 2 anos... eu tenho 4 possibilidades de análise dentro deste processo. Mas muitas crianças e adolescentes ainda perderão essa possibilidade por causa deste contexto. E um problema aí, que a Cláudia Fonseca, acho que trabalha muito bem do Rio Grande do Sul, na questão de circulação de crianças, não é? Nós não estamos pensando a circulação dessas crianças no modelo de acolhimento institucional. Elas ficam num limbo, toda uma questão. É um desafio. E aí eu tenho que ainda entender um outro conceito, o que é uma família pobre, o que é uma família de periferia, o que é uma mulher negra de periferia pobre. Né? Então, se a gente for olhar a Feiler, se eu não me engano, que trabalha muito com a questão do modelo da família pobre, eu estou acabando com a história da minha equipe técnica. Lá as crianças estão assim, divididas, família Almeida. Eu falei família Almeida, família Cravo, família Canela, é coisa de autarquia, aí não é de família pobre, eles não têm essa. Ele tem com quem se conta. Eu adoro a noção da ONU. Família é aquele com quem se conta. Uhum. E essas famílias da periferia, eles lidam com essa questão. É uma grande questão para a gente viver hoje na sociedade. Vou passar para o Daniel, que ele vai. Parece que tem um tempo aí para o aeroporto. E para a Tatiana, que está onde? Lá no fundo. Eu acho que a gente tem que fazer um outro fórum. Nós queremos convidar você para o nosso grupo Despatologiza, que se reúne mensalmente, para ajudar a pensar, a construir essas respostas que você colocou aqui. Né? Vamos lá, Daniel. Eu vou tentar justamente fazer uma fala de despedida. Pedir desculpa, eu vou ter que ir para o aeroporto. Mas tentando responder as perguntas da... da Tatiana. Começando pela Tatiana, eu respondi as duas ao mesmo tempo. Tatiana fez uma pergunta complexa, né? Bastante difícil. E tem um filósofo chamado Isaiah Berlin que diz que para toda pergunta complexa, difícil, que é colocada diante da humanidade, existe uma resposta simples, que está invariavelmente errada. Então não há resposta simples para o que você perguntou, e também não há resposta simples para o que você está perguntando, né? O Nelson Mandela tem uma frase que ele fala que a melhor forma de você avaliar uma sociedade é olhar para a forma como ela trata as suas crianças. A sociedade brasileira está mal avaliada, na minha opinião. A gente tem um longo trajeto a percorrer e a gente está diante de forças, né, muito hegemônicas, muito poderosas, que estão trabalhando na direção oposta. Então, se nós estamos querendo empoderar os pais, ajudando-os a entender o seu papel preponderante na educação dos seus filhos, ajudando a entender que eles devem estar presentes para os seus filhos, ajudando a entender que a interação e o convívio, talvez, e a intimidade com o seu filho seja a forma mais importante, mais simples de tratar qualquer distúrbio, qualquer transtorno que essa criança apresente, simplesmente pela presença, pelo convívio, pela conversa, pelo afeto, né, coisas que estão se rarefazendo nas famílias,
a gente tem que entender que existem muitas forças trabalhando na direção oposta, né? A própria forma como a vida se organiza na sociedade moderna, com as pessoas despendendo mais tempo no trabalho, despendendo mais tempo no trânsito, com as crianças entregues a creches 12 horas, escolas muitas vezes 10, 12 horas por dia, ou, enfim, sem esquemas de cuidado pessoal e com esses pais ausentes. As forças sociais trabalham no sentido oposto do que a gente está fazendo, mas só tem uma forma de combater isso, que é continuar fazendo o trabalho que nós estamos fazendo, né? Tentando fazer isso com um trabalho de formiguinha, né? Tentando disseminar nossas ideias, disseminar nossas palavras através do diálogo, através de, né, combater as forças, combater a publicidade infantil. Quem diria que o Brasil teria, de repente, uma resolução do CONANDA proibindo publicidade dirigida à criança. Essa resolução do CONANDA tem 2 meses, 3 meses. É claro que isso vai ser bypassado de alguma forma, que a publicidade é muito mais forte do que o CONANDA. Especialmente se, dependendo de governos que vão vir por aí, né? Assim, a ideia de que o Estado deve ser o Estado babá, que deve ser controlado, que o Estado não pode ser babá da sociedade. Isso é um discurso muito, muito perigoso, onde você tenta diminuir o poder do Estado e aí oferecer o poder todo ao mercado, né? Eu acredito que o Estado deve ser forte, sim, na regulação das forças de mercado, porque as forças de mercado são muito perigosas para a sociedade, se ele for deixado solto. Mas a resposta é essa, continuar nosso trabalho de formiguinha como nós estamos fazendo aqui, através desses fóruns, disseminar o que está acontecendo aqui e aí para fora. Obrigado e desculpe a minha pressa. Obrigado pelo convite, por estar aqui com vocês. Um grande prazer. A Lídia? Bom, deixa eu só fazer dois comentários breves. Desculpa, ele perguntou seu nome e eu não ouvi. Pandora. Nome lindo, adoro. Pandora, eu, como ele disse, é uma questão muito complexa, né? Não tem uma resposta muito simples, nem uma proposta muito simples. Porém, eu consigo vislumbrar alguma coisa. Com base nos estudos que eu venho fazendo de saúde coletiva, especificamente saúde da mulher. A gente teve uma mudança muito grande que muitos anos atrás, nós não acreditávamos que fôssemos conseguir, que era a questão da redução dos índices de mortalidade materna e neonatal, por exemplo. Tá? Acreditava-se, com a realidade que existia no Brasil, que seria muito difícil tirar o Brasil de uma má avaliação com relação à mortalidade materna e neonatal. Nós conseguimos. E conseguimos com algumas medidas, né, políticas, econômicas, de saúde coletiva e saúde pública, que ajudaram a essa redução. Se a gente conseguiu isso, acho que a gente consegue outras coisas com vontade política. Por exemplo, a Rede Cegonha, ela prevê para cada cidade signatária um valor em dinheiro para aquele município, né? É um pacote que é comprado quando o prefeito assina, nós queremos participar disso, manda o dinheiro, você tem que cumprir algumas coisas. Quais são essas coisas? Tantas gestantes, totalidade delas, uma porcentagem que represente a totalidade atendida pelo município, tem que passar por aquele pacote de exames e testes e acompanhamento durante a gestação, que vai nos fornecer índices biomédicos de que ela tem uma gravidez, uma gestação saudável, poderá ter um parto de acordo com o que eles acham, não vou entrar no mérito, mas de aceitável, ter um bebê vivo e saudável que não morra. Tá? Nem morre a mãe, não morre o pai. Por que nesse pacote não há É porque a gente tem uma visão muito biomédica da coisa. Criança que nasce com saúde, família que nasce, que vai ser montada com saúde, é criança que tem índices de saúde mensuráveis bons. Por que não há uma formação para ser pai e mãe? Porque se a gente tem dinheiro para pagar um exame, que não é uma coisa barata, quando a gente coloca esse montante, por que que nesse acompanhamento não se faz a oferta de informação? Por que a gente não... Hoje a gente já tem acesso a essas mulheres, a gente já tem cadastro de gestante. Por que que a gente não faz um acompanhamento de outro nível agora? Claro, primeiro a gente precisava garantir que ia estar todo mundo vivo no fim. Conseguimos?
Legal, mais um passo. Agora, não basta estar vivo. Como é que essas crianças vão ser criadas? Acontece que, para a gente fazer uma coisa como essa, a gente tem que ter muito clara a valorização da infância, e isso é um assunto muito recente. Criança sempre foi considerada um estorvo social. Tem uma autora que publicou um livro, que, na verdade, é uma tese de doutorado, não sei se é a dissertação ou a tese, acho que é a tese, que fala sobre o papel do professor no processo de diagnóstico e medicalização. Falei desse livro para vocês outro dia. Esqueci o nome, toda vez que esqueço o nome dela, mas quem quiser entrar em contato comigo, eu posso dar o nome direitinho, o título. Esse livro está gratuitamente para baixar pelo site da Livraria Cultura. E lá, o primeiro capítulo fala sobre como ser criança no Brasil sempre foi uma droga. Vigilância punitiva é o nome do livro, é exatamente, é isso aí, vigilância punitiva. O primeiro capítulo fala uma história da infância no Brasil, mostra como foi que a educação chegou no Brasil. A educação não foi feita para... Que absurdo, a educação infantil não foi feita para educar, foi feita para resolver o problema dos abrigos que estavam lotados, né? Porque as crianças eram educadas em casa pela classe mais... alta, e a classe mais menos favorecida era mão de obra. Né? A gente tinha mais filho para ter mão de obra. A gente não tinha previdência privada, era filho que era previdência. Né? Como é que você teria uma vida futura se, quando você não pudesse mais trabalhar garantida? Porque você botava 8 filhos, eles iam te sustentar. É uma série de mudanças. Né? Hoje a gente tem previdência, uma previdência precisa passar por uma reforma, mas nós temos. Então, ok, já saímos do mapa de perigo de mortalidade materna e neonatal? Mais ou menos, quer dizer, porque com o avanço das taxas de cesariana, a gente está tendo um pequeno aumento novamente da mortalidade materna e neonatal por conta dos riscos e tal. Mas, se nós já conseguimos garantir que as pessoas vão ficar vivas, legal, agora vamos garantir como que elas vão estar vivas? Porque não basta ficar viva a qualquer custo. Então, se a gente consegue garantir que uma grande parcela da população, que, claro, ainda não é o ideal, mas já é um avanço, consiga ser acompanhado durante a gestação, então a gente tem como chegar a essas pessoas para falar, vamos, olha, ninguém nasce aprendendo a ser pai e mãe, né? A não ser os virtuosos da maternidade, da paternidade também. Vamos conversar sobre isso? Porque grupo de gestante, grupo de casal grávido, existe. Mas são poucos os que falam sobre coisas pertinentes. O que eles vão falar? Sobre como esterilizar a mamadeira, como, por que causa confusão de bico? É uma coisa... mamadeira custa caro, não é todo mundo que vai poder comprar. Sendo que a gente tem um recurso poderosíssimo de redução, inclusive, de outros índices ruins, que é a amamentação. E que não é um processo fácil. A amamentação lindo, natural. Não é lindo, não é, é natural, mas não é lindo. Tem muitas mulheres que precisam de incentivo do começo ao fim. Mas a informação dada antes facilita todo o processo. Eu não tive nenhum problema de amamentação. Nenhum. Eu era uma mulher que não pensava em ser mãe. Minha filha mamou até 2 anos e 5 meses. Assim, não foi nenhuma guerra, foi informação. Agora, eu faço parte de um grupo de pessoas que não representa a maioria do país. Ou seja, nós temos como chegar a essas famílias, a gente tem como oferecer informação. Mas precisa de vontade política, né? Eu acho que ele tinha falado 1 minutinho. Deixa eu falar 2 minutos. E não... a Cida também quer fazer uma. Senão uma eu não vou dormir. Aí, tá? Vamos lá. Não vou dormir se eu não falar isso. Eu não vou dormir. Questão se eu que falar você isso. Colocou. Eu acho ela interessantíssima. E me vem aqui que é uma questão de linha de pensar. Preciso optar. Me veio com muita força na sua pergunta, Henrique Dúcio, na filosofia do centro e da periferia. São modelos. Nós pegarmos toda a questão da América Latina, 70, 80, modelo do que se construiu e que se destruiu nas décadas seguintes. Eu acho que tem uma reflexão importante a ser feita aí para se pensar essa dinâmica. Agora, na questão concreta da sua pergunta, eu acho que existe uma mobilidade, uma possibilidade perigosa que eu vou dizer aqui, mas é essa a questão. Nós temos que tirar o eixo das políticas do eixo do partido e colocar ela como prioridade da população.
Se nós não fizermos isso, ela vai continuar sendo política temporal. Ela muda dentro de um programa de partido e não dentro de um sistema de garantia de direitos, no caso da criança e adolescente. Então, se nós não fizermos isso, muito bem lembrado, no aspecto do controle social, nós vamos continuar repetindo, repetindo, repetindo. Né? E acho que o Dúcio, ele vai trazer, é muito complexo falar de Rick Dúcio, mas acho que ele traz uma possibilidade, do meu ponto de vista, estou pensando filosoficamente, para se pensar essa questão do atendimento. Só 2 minutos mesmo, obrigado. Certo. Vou passar para a Cida. Não, preciso. Acho que é só para... Acho que é mais uma mesa que nos comove, nos afeta. E eu quero começar dizendo para vocês que saiu o resultado do Prêmio Jabuti. E a Daniela Arbex ganhou o segundo lugar. Acho que uma questão que eu queria, acho que a gente precisa pensar, ontem na minha fala eu disse que um dos modos da gente estar achando outros mares e outras praias onde a gente possa mergulhar, que não no mar da moralina, e sair dessa coisa que nos sufoca, né? Repetindo Deleuze, um pouco de possível, senão eu sufoco, a gente tem que pensar em estar divulgando informações, divulgando conhecimentos e de uma forma em que a gente consiga, foi falado aqui na mesa, se desterritorializar da nossa formação. E aí eu acho que tem um desafio para todos nós aqui. Eu queria lembrar que várias vezes aqui se falou que o professor é mal formado. Eu queria lembrar que somos todos mal formados. E somos todos mal formados porque assim fazemos esse processo de um modo tão eficiente. Não é porque a gente é mau. A gente faz achando que está fazendo bem, mas a gente é formado mal para ser bem formado, para fazer isso muito bem. E é isso que a gente tem que romper divulgando. Mas, então, a primeira coisa é romper com os nossos preconceitos. Né? Acho que é uma luta que, ok, juntar todos aqui nos empoderou muito, somos outras pessoas, outra potência. Né? E acho que a gente enfrenta algumas questões que são extremamente importantes e que essa mesa trouxe. Veja, acho que a Lucy trouxe, além de toda... Tem um dado que é fundamental, que os nossos preconceitos de etnia e de classe, porque somos, sim, racistas, somos, sim, elitistas, somos, sim, formados num mundo positivista, e é uma luta romper com isso, violência doméstica contra crianças e adolescentes não respeita a classe social e não respeita a cor de pele. Agora, o modo como a criança vítima de violência, os familiares que fazem a violência, este é permeado pela cor de pele e pela inserção social. Porque é um país desigual, é uma sociedade fundada na desigualdade e no preconceito. Então, acho que o que a Lucy falou e o que a Bianca falou são coisas que se complementam, porque, gente, quem é que na escola, ou no centro de saúde, ou onde atende, né? Olha igual a criança loirinha de olhos azuis e a criança que chega cheia de ramela, né? E de nariz escorrendo. E negrinha e suja. Vamos colocar a mão nos nossos preconceitos para a gente poder enfrentar isso? Eu acho que é por aí. E eu acho que é um movimento coletivo. E como é que fazemos? Não sabemos e até acho que ainda bem que não sabemos. Porque se a gente soubesse, era uma resposta mais fascista ainda do que a gente já está vivendo. Né? Lembrando que o caminho a gente faz caminhando. E é isso que a gente está fazendo, encontrando, com bons encontros, conversando. Por isso que tem esses encontros, por isso tem o Despatologiza, por isso tem o blog, por isso tem a Lucy com o Dedica. Por isso a gente está em movimento. E é para isso que a gente vive. Precisa ser coletivo. É lógico que um coletivo, como disse a Bianca, um coletivo que é feito de singularidades, mas que a minha singularidade só existe no coletivo. Eu só sou assim porque eu nasci em Sertãozinho,
vendo Boia Fria, e fui em 1968 para São Paulo, onde eu juro que eu não tive tempo para assistir aula de anatomia. E a gente pode brincar que hoje se fala muito de rede de atenção, né? A gente não precisa tomar a Ritalina para ficar atento nessa rede, né? Então é uma rede de atenção, de ficar atentos ao que está acontecendo em volta da gente e que, apesar, às vezes, desse sentimento de solidão e de não ter saído, quando o encontramos, nós vamos descobrindo potências, vamos descobrindo outras formas de enfrentar o que está colocado aí para a gente, né? Quer colocar alguma coisa? Não? Muito bem.